dinâmico, sem medo da verdade. Olivando Alves. Olivando Alves. O repórter policial. Bom, são exatamente 15 horas mais 8 minutos na cidade de Sobral, região norte do estado do Ceará. Você que está acompanhando aí o nosso programa Sobral na Mídia, nós estamos começando a partir de agora mais uma edição do programa Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação. 15 horas, 8 minutos, 22 segundos na cidade de Sobral. A partir de agora você vai acompanhar, portanto, as notícias aqui da cidade de Sobral para todo o Brasil. Eu sou Olivando Alves, muito prazer, muito boa tarde, muito obrigado você pelo carinho da audiência, você que segue aí a nossa página, você que segue, portanto, as nossas plataformas digitais. Você que nesse momento nos dá o prazer de acompanhar, portanto, aí o nosso trabalho nas nossas plataformas digitais. Você também pode estar acompanhando aqui o nosso programa através do nosso canal no YouTube. Lá o nosso canal é Sobral na Mídia. Muito obrigado a você, internauta aí de todo o Brasil, acompanhando a gente. Vamos ficar com você até às 16 horas, levando, portanto, as notícias aqui da cidade de Sobral. O que aconteceu, portanto, nas últimas 24 horas, você vai ficar sabendo. Olha, a gente recebeu, portanto, uma informação sobre um cidadão aqui da cidade de Sobral que acabou falecendo em consequência de choque elétrico. Já já a gente vai trazer, portanto, essa informação. Eu quero já mandar um abraço aqui para o Moésio Alves, plataforma digitais. Você que nesse momento acompanha, portanto, aí o nosso trabalho nas nossas plataformas digitais, tá certo? O internauta aqui está comentando. Então, você que está acompanhando a gente, muito obrigado pelo carinho da audiência. Você de Sobral, você também da Zona Norte do estado do Ceará. Rosinha Matias acompanhando a gente. O Hernando Pereira, Aldenoura Alcântara também está acompanhando. Muito obrigado. Angélica Santos. Também meu esposo Cristino também está acompanhando o programa, a gente agradece. Olha, na sexta-feira passada, gente, a nossa reportagem esteve lá na cidade de Forquilha. Mandar um abraço aí para o pessoal de Lisieux, o Henrique Diniz, Guiberto Rodrigues, programa show de bola, faz o programa com atenção ao povo. É, exatamente, a gente tem que dar atenção aqui aos nossos seguidores. Aldenoura manda um abraço para Anápolis, Goiânia, acompanhando a gente. Olha, gente, vai compartilhando o nosso programa, vai marcando, portanto, aí os seus amigos. A gente fica muito feliz. Terezinha Medeiros, já começando aqui o programa hoje, de uma forma realmente diferente, cumprimentando aí você da cidade de Sobral e também da Zona Norte do estado do Ceará. Lucimar Antunes, boa tarde, estou no Paraná. Um grande abraço para o povo de Sobral. Muito obrigado, você que está no Paraná, acompanhando aí o nosso programa. Ângela Maria, Regis Barros também está acompanhando aqui o nosso programa. Olha, a gente... Ah, deixa eu mandar um abraço para o Tomás Freitas. Muito obrigado. Estamos na sua audiência, nos estúdios da Rádio Paraíso, parceiro. Quem é o Sândalo? Augusto Farias Linhares, nesse momento, acompanhando aqui o nosso programa. São exatamente 15 horas, 12 minutos, na cidade de Sobral. O Antônio Eridan está em Niterói, lá no Rio de Janeiro, nesse momento, acompanhando o programa. Helena Souza também está na nossa companhia. A gente agradece. Hoje o programa parece ser somente de abraço, né, gente? Ah, se todo dia
a gente chegasse aqui no microfone do Sobral na mídia e falasse só de coisa boa, né? Só de coisa boa, né? Só no final do mês, fazendo aqui as publicidades, indo buscar dinheiro para pagar o Márcio Takimura, era bom demais, né, Márcio? Eita, alegre, olha aí, rapaz. São exatamente 15 horas mais 12 minutos. Betinha Fernandes, boa tarde, estamos na cidade de Frecheirinha acompanhando o programa. Moisés Ferreira de Andrade também está assistindo a gente. O Jailton Dias vai compartilhando, vai marcando seus amigos, porque está começando aqui o programa Sobral na Mídia. Olha, meus amigos, na sexta-feira passada, a nossa reportagem esteve na cidade de Forquilha, na região norte do estado do Ceará. E a gente registrou lá um crime de homicídio. Mas esse caso aqui, que você está vendo aí nas imagens aí do Sobral na mídia, esse caso aqui foi domingo na parte da manhã. Foi lá na cidade de Forquilha. Mataram o negão Racionais, que tinha aproximadamente 37 anos de idade. A gente vai na outra, no outro bloco, nós vamos trazer a informação desse homicídio aí que você está vendo aqui no Sobral na mídia. Porque na sexta-feira passada, gente, aconteceu, portanto, um homicídio lá na cidade de Groaíras. Na verdade, foram duas pessoas assassinadas. E aí ontem o tempo foi muito restrito aqui no Sobral na mídia e não deu tempo a gente publicar essas informações, né? Então, nós vamos colocar a matéria ainda da sexta-feira desse caso que aconteceu, um rapaz de 21 anos de idade que foi executado lá na cidade de Forquilha. Foi na cidade de Forquilha. Na verdade, o rapaz foi baleado lá no bairro Edmundo Rodrigues e foi socorrido para o hospital lá da cidade de Forquilha, para o posto de saúde, para a unidade de saúde lá da cidade de Forquilha. E nós, nesse momento, vamos colocar agora um trecho da matéria que a gente fez lá na cidade de Forquilha na sexta-feira. São 15 horas, 15 minutos, coloca a matéria no ar, em tela cheia para todo o Brasil ver, Márcio Takimura, aqui e agora. Olá, boa noite para você que está acompanhando aí o Sobral na mídia. Nós já estamos aqui no plantão policial, estamos aqui na cidade de Forquilha, na região norte do estado do Ceará. Recebemos, portanto, uma informação de um crime de homicídio que aconteceu aqui na cidade de Forquilha. Nós estamos chegando agora e vamos atualizar, portanto, você da cidade de Sobral, da Zona Norte e também aqui da cidade de Forquilha. A informação que nossa reportagem recebeu dá conta de que um jovem acabou sendo baleado, segundo informações. Ele estava nas proximidades de uma praça aqui na cidade de Forquilha. Ele foi baleado, teria sido abordado por dois elementos que estavam ocupando uma motocicleta e acabaram efetuando, portanto, os disparos e acertou esse jovem. A informação, gente, é que o jovem veio aqui para essa unidade hospitalar, fica, inclusive, um PSF que fica aqui na cidade de Forquilha. Nós já temos, inclusive, a informação que foi cedida pela Guarda Municipal aqui da cidade de Forquilha sobre a qualificação, portanto, desse rapaz. Trata-se do Saulo Vito, são as primeiras informações que a gente está recebendo. Ele tem 22 anos de idade. Ele foi socorrido aí para a unidade, certo? Para a unidade aqui da cidade de Forquilha. E a gente vai tentar colher mais informações aqui. Deixa eu conversar com o pessoal da guarda aqui. Pessoal, nós somos aqui do Sobral na mídia. O Paz, quais são as informações que vocês têm sobre esse homicídio que aconteceu na noite de hoje aqui na cidade de Forquilha? Sobral na mídia, boa noite. Boa noite a todos os ouvintes aí de Sobral na mídia. Realmente a viatura da Guarda Municipal estava em patrulhamento pelas ruas da cidade, quando através de denúncia anônima a gente teve informação de que um jovem teria sido vítima de arma de fogo nas proximidades da rua João Frederico Gomes, né? Provavelmente 22 anos, de nome Saulo Vitor.
E ao a gente chegar aqui no hospital, a gente vê a informação que o mesmo veio a óbito. Então a gente está aqui dando apoio aqui à família e o hospital. E o comandante hoje atual, o subcomandante subtenente Vasconcelos, está em diligência pela cidade aí patrulhando. Certo. A Polícia Militar já foi acionada também, já foi comunicada da ocorrência? Sim, sim. A Polícia Militar já está em campo já. Já está totalmente avisada toda da ocorrência e está em campo. Certo. Pais, quais as informações? Seriam dois elementos que estariam ocupando uma motocicleta e efetuar os disparos? Bem, a gente tem informação de dois elementos, mas de que forma estava a motocicleta não foi repassado para a gente. Eu acho que aí fica com a Polícia Militar, que já deve, que algumas informações com certeza ela já tem. Mas o que a gente sabe é que dois elementos. Certo. Qual foi o local preciso que aconteceu esse homicídio nesta noite de sexta-feira aqui na cidade de Forquilha? Fica bem próximo à rua, à Praça 1º de Maio, certo? Bairro Edmundo Rodrigues. Parece que o mesmo estava jogando futebol quando foi surpreendido e alvejado por disparos de arma de fogo. Certo. E até o presente momento, a Guarda Municipal não tem nenhuma informação sobre os autores desse homicídio? Não, viu? Não, infelizmente ainda não. E agora a Polícia Militar está em campo. Com certeza já deve ter alguma informação precisa e já saiu em campo já em diligência em busca dos infratores. Bom, a vítima ainda foi socorrida aqui para a unidade hospitalar, para o PSF aqui da cidade de Forquilha. Sim, foi socorrida, mas infelizmente veio a óbito, né? não escapou. Certo. Muito obrigado pelas informações, pela gentileza de atender a nossa reportagem. Muito obrigado também. Peço parabéns aí pelo belíssimo trabalho aí. Deus abençoe. Bom, tá aí o pessoal da Guarda Municipal aqui da cidade de Forquilha, então. Nós tomamos conhecimento, portanto, desse caso que aconteceu aqui na cidade de Forquilha. Nós estamos, inclusive, aqui, ó, em frente ao PSF, que fica em um bairro aqui da cidade de Forquilha. Portanto, confirmada a informação desse crime de homicídio que aconteceu na noite desta sexta-feira, dia 24 do mês de julho do ano de 2020. Segundo informações, um homem identificado como Saulo Vito, de 22 anos de idade, ele estava nas proximidades de uma praça, mais precisamente na rua João Frederico Gomes, bairro Edmundo Rodrigues, aqui na cidade de Forquilha, quando foi surpreendido por dois homens que estavam ocupando uma motocicleta e efetuaram, portanto, os disparos. O rapaz veio aqui, ó, para a unidade hospitalar, foi socorrido aqui para a unidade hospitalar, aqui na cidade de Forquilha. Infelizmente, esse cidadão de 22 anos de idade não resistiu à gravidade dos ferimentos e entrou em óbito. Essa ocorrência aconteceu agora há pouco aqui na cidade de Forquilha. Uma equipe da Polícia Militar aqui da cidade de Forquilha, através aí do Tenente Vasconcelos, está realizando, portanto, as diligências a fim de localizar, portanto, os dois elementos que ceifaram a vida desse jovem. Não se sabe ainda a motivação desse crime de homicídio que aconteceu agora à noite aqui na cidade de Forquilha. Certamente a Polícia Civil da cidade de Sobral, que é a responsável, delegacia regional, responsável pelas investigações. Portanto, está aí mais um caso de violência. O corpo do jovem Saulo Vito, de 22 anos de idade, permanece, inclusive, aqui no PSF, né? O Instituto Médico Legal já foi acionado aqui para a cidade de Forquilha e certamente o Rabecão deva já estar vindo aqui para a cidade de Forquilha para que possa recolher o corpo desse rapaz. Portanto, não sabemos ainda o nome, portanto, completo do rapaz. A gente obteve apenas esse primeiro nome, esse nome aqui, que é o Paulo Vito, de 22 anos, que foi assassinado na rua João Frederico Gomes, bairro Edmundo Rodrigues, na cidade de Forquilha. Portanto, são informações atualizadas que a gente está passando nesse momento para você que está acompanhando aí o Sobral na Mídia. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são exatamente 15 horas mais 22 minutos na cidade de Sobral, portanto, está aí essa informação, certo? Desse fato que aconteceu na sexta-feira passada, lá na cidade de Forquilha, quando esse jovem
de apenas 21 anos, ele foi baleado e foi levado para a unidade hospitalar, lá da cidade de Forquilha. Ele não resistiu, portanto, à gravidade dos ferimentos e acabou falecendo. Era o primeiro crime do final de semana que acontecia lá na cidade de Forquilha. O Instituto Médico Legal foi acionado, o Rabecão foi até a cidade de Forquilha e recolheu o corpo desse rapaz para o Instituto Médico Legal aqui da cidade de Sobral. Esse caso vai ser investigado pela Polícia Civil aqui da cidade de Sobral. Deixa eu mandar um abraço aqui para o nosso seguidor Edivandro Silva, né, Edivandro? Tá acompanhando o programa? Edivandro, tenha calma, Edivandro, que dá tudo certinho, rapaz. Eu trato muito bem os meus seguidores, tá certo? Vocês são a razão maior aí do nosso sucesso, tá legal? Vocês são a razão maior aí do nosso sucesso, os nossos seguidores. E o Evandro Silva, tá certo? Ele tá pedindo alô. Tá certo, Evandro? Um abraço aí pra você. Diga só onde você mora, tá bom, Evandro? Porque, na verdade, é muita coisa aqui, viu, Evandro, pra gente fazer. Olha, só pra você ter uma ideia, nós temos aqui que olhar aqui os comentários. Claro que no nosso jornalismo é um jornalismo, assim, diferenciado, né? A gente tem que atender aqui os nossos seguidores. Então... tem o outro telefone aqui que você fica olhando o WhatsApp para ver se chega notícia da última hora. Por sinal, eu estou recebendo agora aqui uma informação, agora da última hora. Deixa eu ver aqui, ó. Está chegando informação para a gente de que aconteceu um acidente lá na cidade de Itapajé. Deixa eu ver aqui, ó. Pronto, deixa eu ver aqui, ó. Só para você ter uma ideia. Márcio, coloca a minha vinheta aqui para eu colocar essa informação de um acidente grave, um acidente feio que aconteceu. Já tem, inclusive, uma pessoa morta nesse acidente de trânsito na BR-222 entre os municípios de Itapajé e o município de Irauçuba. Estou até recebendo aqui um áudio. São 15 horas 25 minutos na cidade de Sobral. Dinâmico. Sem medo da verdade. Olivando Alves. Olivando Alves. O repórter policial. Bom, gente, são exatamente 15 horas mais 25 minutos na cidade de Sobral. Você está assistindo o programa Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação. Veja só a informação que a gente está recebendo, Márcio, aí da cidade de Itapajé, um acidente que aconteceu agora. Vamos colocar no ar. Itapajé, meu filho, entre Itapajé e Irauçuba, aqui próximo ao Cantinho do Céu. Ok, tá aí a informação que a gente tá recebendo aí da cidade de Irauçuba. Vê se tem mais aqui. Pessoal do grupo, teve um acidente feio ali no, na Lagoinha, viu? Ali na curva, depois lá de casa, um carro sobrou e caiu lá na ribanceira, arrastando a cerca do governo. E o cara ficou, decapitou o pescoço. O cara perdeu o pescoço, arrancou. Ok, tá aí, portanto, esse acidente que aconteceu agora há pouco, a informação que está chegando nesse momento aí para você que está acompanhando aqui o nosso programa Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação. Aqui você fica sabendo das informações atualizadas. Deixa eu ver aqui, cadê? Portanto, essa informação que a gente passa. Deixa eu mandar um abraço aqui para minha amiga Tarcísia Galdino, rapaz, que também está acompanhando a gente, é nossa conterrânea lá da comunidade de Ipueirinha. Muito obrigado aos nossos seguidores aí pelo carinho da audiência. João Paulo também está assistindo a gente. Aliás, o João Paulo, ele tem aqui uma reclamação. E deixa eu passar, portanto, essa reclamação aqui para as autoridades. O João Paulo está comentando aqui o seguinte, Olivando, boa tarde, dá uma forcinha pra gente aqui na Vila Miranda, em Marrecas,
todos os anos é a mesma coisa no inverno. É, no inverno é a lama e no verão é a poeira. Até demais. Os caminhões passam e a gente está morrendo aqui de poeira. Só promessa aí dos políticos que não fazem absolutamente nada na estrada ali da Vila Miranda. Vila Miranda, que fica na região das Marrecas, gente. Chama a atenção aí das autoridades, né? Para ver a situação, portanto, aí da estrada. Mandar um abraço aí para Regilene Araújo, lá na cidade de Tianguá, acompanhando o programa, minha prima, muito obrigado. Helena Silva, Janiele Gomes também está, nesse momento, acompanhando aqui o nosso programa. Bom, são exatamente 15 horas mais 28 minutos na cidade de Sobral. Você pode participar também do nosso programa, você pode ajudar a fazer o programa Sobral na Mídia. Sobral na Mídia tem um compromisso com a verdade, é um canal aberto aqui para a população da cidade de Sobral. Vamos novamente à cidade de Forquilha, gente. Olha, no domingo, na parte da manhã, aconteceu um crime de homicídio. Aí você pode observar as imagens que a gente recebeu desse homicídio que aconteceu na cidade de Forquilha. Cidade de Forquilha. Olha só a quantidade de pessoas. Eu creio que lá na cidade de Forquilha, gente, já acabou o coronavírus. Não tem mais coronavírus lá na cidade de Forquilha, não. É, o desrespeito começa logo pelo prefeito da cidade de Forquilha. O desrespeito. O prefeito promoveu uma passeata lá numa localidade do município de Forquilha. Na sexta-feira passada, a gente esteve lá na cidade de Forquilha e nós observamos muita coisa irregular na questão do isolamento social. Na questão do isolamento social, ninguém respeita mais o isolamento social lá na cidade de Forquilha. Ora, se nem o prefeito da cidade de Forquilha, que é o senhor Gerlásio Loyola, está respeitando o isolamento social, imagina só a população. E quando eu falo isso, que o prefeito não está respeitando, e eu estou falando com base no que a gente viu o prefeito fazendo uma passeata, uma caminhada política na semana passada. É por isso que eu estou falando que o prefeito da cidade de Forquilha, ele não está respeitando o isolamento social lá na sua cidade. Imagina só os moradores, imagina só a população, né, gente? A população. E olha só a quantidade de gente aí sem máscara. Olha só a quantidade de gente aí sem máscara. Nós sabemos que o governador do estado do Ceará, ele tirou todas as cidades, do lockdown. Não tinha um lockdown, né, para ficar todo tempo em casa, esse negócio de lockdown, certo? Claro que o governador tirou, mas o isolamento social eu creio que não acabou ainda não. Existe ainda os decretos, E olha só, a quantidade de pessoas aí na cidade de Forquilha sem máscara. Sexta-feira eu estive lá na cidade de Forquilha, certo? A gente foi registrar, infelizmente, um caso que aconteceu, e lá a gente viu muita gente naqueles quiosques que tem ali, pessoal bebendo, merendando. Aqui em Sobral, as lanchonetes não podem receber o público, né? É para ficar. Pode receber simplesmente para pegar sua comida. O restaurante aqui na cidade de Sobral continua no decreto, né, Márcio? Você não pode se dirigir para um restaurante para sentar e comer. Sobral ainda está nesse isolamento aí, nesse decreto aí do governador, do prefeito aqui da cidade de Sobral. Mas lá na cidade de Forquilha não está acontecendo isso, não. Você chega lá, você se senta, eu vi lá muita gente sentada, conversando, batendo um papo, tomando uma cervejinha bem geladinha, né? Que eu não sou contra, quem quiser beber, que beba, eu não bebo.
Mas eu vejo isso, viu, gente? Eu tô vendo isso. Lá na cidade de Forquilha. Aliás, se o prefeito quiser até desmentir aqui o que eu estou dizendo, o nosso telefone está aí para você fazer contato, que é o 981-26-1011. Não é isso? Então tá aí. E a gente vai relatar, portanto, esse caso. Pois bem, veja só a quantidade de pessoas. Essas pessoas aí, gente, são curiosos. São curiosos. Você pode observar que tem uma fita que faz o isolamento da cena de um crime que aconteceu na manhã de domingo. Era por volta das 8 horas e 30 minutos, 9 horas da manhã de domingo, quando a população lá do bairro Edmundo Rodrigues, na cidade de Forquilha, se deparou com uma saraivada de balas. Você sabe o que é uma saraivada de balas? É muita bala, viu, gente? É bala demais. E os caras, ó, eles sentam mesmo o dedo no gatilho, ó, aqui, ó, com gosto de gás. Os caras chegam mesmo com gosto de gás para matar. E acabaram, gente, matando esse homem conhecido como Negão Racionais, lá do bairro Edmundo Rodrigues, na cidade de Forquilha. Então, o que acontece? Esse homicídio aconteceu domingo. Segundo informações, foram dois elementos que estavam em uma motocicleta e abordaram esse homem conhecido como Negão Racionais. E meteram bala e, em seguida, os elementos empreenderam fuga e não foram localizados pela polícia lá da cidade de Forquilha. Foram dois homicídios que aconteceu no final de semana na cidade de Forquilha. Não se sabe ainda a motivação. Certamente a Polícia Civil aqui da cidade de Sobral esteve lá na cidade de Forquilha coletando todas as informações, colhendo depoimento de testemunhas para que seja colocado no inquérito policial que foi instaurado para apurar esse homicídio lá da cidade de Forquilha. A gente sabe que os homicídios que acontecem lá na cidade de Forquilha, a responsabilidade da apuração dessas infrações penais é de responsabilidade da Delegacia Regional da cidade de Sobral. E até o presente momento, gente, ninguém tinha sido preso. Ninguém tinha sido preso com relação esses homicídios lá da cidade de Forquilha, na Zona Norte. Motivação também ninguém sabe, né? Ninguém sabe. Vamos deixar a polícia investigar, para que a gente possa saber, na verdade, o que de fato aconteceu, o que está realmente motivando esses crimes que estão acontecendo ali na cidade de Forquilha, na região norte do estado do Ceará. A gente sabe que tem uma população preocupada, né? Uma população preocupada com essa onda de violência. Cidade de Forquilha, gente, é uma cidade pequena, é uma cidade pacata, é uma cidade de pessoas boas, mas, infelizmente, é preciso a gente dizer que a onda de violência assola aquele município. Se mata na cidade, se mata também nos distritos, é preciso uma operação da polícia. A gente aproveita aqui para cobrar das autoridades da segurança pública, tá certo? Lá da cidade de Forquilha, o promotor de justiça, o delegado, aliás, o comandante da Polícia Militar, lá da cidade de Forquilha, as autoridades do judiciário também da cidade de Forquilha. Acho que está passando da hora dessas autoridades se reunirem, ok? E fazer uma operação para saber, gente, onde tem essas armas, onde essas pessoas conseguem essas armas com tanta facilidade para sair e matar, portanto.
Eles matam no meio da rua, infelizmente. É complicado. A gente está falando aqui em defesa da população, né? Vai que uma bala dessa daí, o cara chega, mete bala, e uma bala dessa daí acaba pegando numa pessoa de bem, que vai passando na rua e que não tem nada a ver com briga de gangue, com desavença dessas pessoas que são envolvidas com a criminalidade lá no município de Forquilha. Acho que está passando da hora das autoridades dar uma sacudida, saber onde essas armas estão, por onde essas armas estão chegando. É cidade pequena, cara. Uma cidade pequena. Coloca uma investigação aí para valer. Movimenta aí uma operação da Polícia Civil aqui da cidade de Sobral, policiais da cidade de Forquilha, o promotor, o judiciário aí da cidade de Forquilha, para, evidentemente, tirar de circulação essas pessoas que estão aterrorizando, nome certo é esse, aterrorizando a cidade de Forquilha, ok? São exatamente 15 horas, 39 minutos na cidade de Sobral. Você está assistindo o programa Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Plasfran está cuidando de todos os detalhes para receber você, reforçando todas as medidas de segurança, higiene e bem-estar. Na entrada da clínica, o uso de máscara será obrigatório. Você terá totens de higienização com álcool 70, informativos sobre capacidade e limite de pessoas exigidas pelos órgãos de saúde, assegurando assim o respeito ao próximo. Intensificamos a frequência de higienização e limpeza da clínica. Nossos colaboradores estão equipados com máscaras e protetores faciais de uso obrigatório para atendimento ao cliente. Preparamos nossas instalações com muito amor, carinho e toda a segurança para lhe receber. Seja bem-vindo ao Grupo Plasfran.
óticas, joias e relógios, pra você toda dedicação. Ótica Rose Vision, o melhor pra sua visão. Atendimento e qualidade, tudo pra te surpreender. Ótica Rose Vision, o melhor pra você. Ótica Rose Vision, na Rua Coronel José Saboia, 349, Centro, vizinho ao Banco do Brasil. Fone 3614-8283. Ótica Rose Vision. Regina Cabeleireira. Regina Cabeleireira. Cortes, escova progressiva, mechas, luzes, hidratação e cauterização, botox capilar. Regina Cabeleireira. Regina Cabeleireira. Rua Aristeu Barbosa, 470, bairro Domingos Olímpio, em Sobral. Fone 993364797. Regina Cabeleireira. Lojão Pessoa, só tem a ganhar. Variedade de produtos, tudo para o seu lar. Opções de pagamento, preço baixo pra pagar. Tradição em vender barato. Lojão Pessoa. Lojão Pessoa, a loja mais completa da cidade. Aqui sim, você encontra uma linha completa de utilidades domésticas, confecções, calçados, artigos para recém-nascidos, cama, mesa e banho e muito mais. Lojão Pessoa, fácil de comprar, fácil de pagar. Aproveite! Lojão Pessoa, tradição em vender barato. Camocim, Coreau e Sobral. Quando precisar de peças e serviços para a sua moto, é melhor passar primeiro em Estênio Motos. Estênio Motos tem a maior variedade de peças para as várias marcas e modelos. Uma oficina oferecendo serviços de revisão e de borracharia. Venda de peças, acessórios e equipamentos para motociclista. Coronel Joaquim Lopes, 896, no centro de Sobral. Telefone 3611-2182. Estênio Motos, o melhor lugar para a sua moto. Venha se habilitar na Autoescola Arruda, a melhor de Sobral. Aqui você encontra qualidade, suporte, instrutores qualificados, preço justo, facilidade de pagamento. Venha se habilitar na melhor de Sobral, porque o nosso diferencial é você. Plasfran está cuidando de todos os detalhes para receber você, reforçando todas as medidas de segurança, higiene e bem-estar. Na entrada da clínica, o uso de máscara será obrigatório. Você terá totens de higienização com álcool 70, informativos sobre capacidade e limite de pessoas exigidas pelos órgãos de saúde, assegurando assim o respeito ao próximo. Intensificamos a frequência de higienização e limpeza da clínica.
Nossos colaboradores estão equipados com máscaras e protetores faciais de uso obrigatório para atendimento ao cliente. Preparamos nossas instalações com muito amor, carinho e toda a segurança para lhe receber. Seja bem-vindo ao Grupo Plasfran. Na Rua Coronel José Saboia, 349 Centro, vizinho ao Banco do Brasil. Fone 3614-8283. Ótica Rose Vision. Regina Cabeleireira. Regina Cabeleireira. Cortes, escova progressiva, mechas, luzes, hidratação e cauterização. Botox capilar. Regina Cabeleireira. Regina Cabeleireira. Rua Aristeu Barbosa, 470, bairro Domingos Olímpio, em Sobral. Fone 993364797. Regina Cabeleireira. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são exatamente 15 horas mais 50 minutos na cidade de Sobral. 15 horas 50 minutos. Você que está acompanhando aqui o programa Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Vamos mandar um abraço aí para a Rafaela Mouta, nesse momento, acompanhando o programa. Gerlane Ellen também está assistindo a gente. E o Moisés, o Cláudio Silva. O Cláudio Silva já chegou agora, é nosso internauta, nosso seguidor aqui do programa Sobral na Mídia. Muito obrigado pelo carinho da audiência, tá bom? Meu amigo Cláudio, nosso conterrâneo aí da comunidade de Ipueirinha. Estamos aí com saudade aí do nosso futebol, viu, Cláudio? Estamos com saudade aí do nosso futebol. Tomara que volte o nosso futebol, né? Volte à normalidade, viu, gente? Ninguém aguenta mais ficar em casa, né? Olha só, cara, eu, ainda bem que eu estou preparado, né? Ainda bem que eu estou me preparando, né? Né, Cláudio? Grande Cláudio, rapaz. Atleta do Tiradentes da Ipueirinha. Rapaz, joga demais. Joga demais. Eu queria jogar contra ele, tá entendendo? Queria jogar contra o Cláudio Silva. Meu amigo velho, conterrâneo. Eu tenho, assim, um respeito muito grande pelos nossos conterrâneos, né? Pelos nossos amigos. Eu lembro, Márcio Takimura, às vezes eu conto aqui essa história no rádio e as pessoas não acreditam que quando eu morava no sertão, nós passamos muitas dificuldades. Eu sou um homem de luta, gente. Homem do sertão é homem de luta. Homem do sertão é homem de luta. É homem que tem vontade de vencer na vida.
Então, o que é que acontece? Só para você ter uma ideia, né? Hoje nós estamos para o mundo através da tecnologia que está avançada e, na verdade, nós temos que acompanhar a tecnologia, nós temos que aprender algo todo dia, devemos aproveitar algo, aliás, devemos aproveitar o momento, certo? Ah, vamos conversar agora com a Tainá. Tainá quer conversar com a gente. Depois eu explico essa história aí do sertão. Deixa eu conversar com a Tainá aqui. Ok? Tainá, boa tarde. Oi, Alemano, boa tarde. Boa tarde. Olha, gente, a Tainá. Tainá, você mora onde, hein, Tainá? Eu resido aqui em Meruoca, né, no distrito de Floresta. Sei. Mas nós somos natural de Chaval, né? Sei. A minha família, inclusive, mora lá, mudou pra cá recente por conta dos problemas de saúde da minha tia, por conta também da internação dela no hospital regional. Certo. Olha, gente, deixa eu explicar aqui, ó. A Tainá é a sobrinha daquela senhora. Qual era a idade da sua tia, hein, Tainá? A minha tia, Olivando, fez 54 anos agora, dia 20 de julho. Olha só, gente, ela tinha 54 anos de idade. Você lembra daquela história, daquele caso que repercutiu muito? Nós fomos acionados ali para o hospital regional, isso há quase 2 meses atrás, quando a tia da Tainá, ela estava internada lá no hospital regional, estava com uma patologia que não tinha nada a ver com a Covid, mas colocaram a mulher em um local onde estavam as pessoas com Covid-19, lá no hospital regional. Depois que essa moça aqui abriu a boca, horas depois, o hospital tirou a tia dela e colocou no local adequado, porque a patologia dela não era Covid-19. Você sabe qual foi o resultado, gente? A tia da Tainá acabou sendo infectada com o coronavírus e acabou, gente, falecendo. E a Tainá abriu a boca, falou, repercutiu muito a história dela, e aí o hospital transferiu, porque tinha logo no início tinha aquela putaria mesmo, rapaz. Deixa eu abrir logo aqui o verbo. Rapaz, cara, o negócio era sério. Tinha família que passava de 10 a 15 dias sem conversar com os familiares, sem receber informações, ok? Então, o que é que acontece? A mãe da Tainá faleceu, aliás, a tia da Tainá faleceu, mas ela tem uma história aqui para contar, é uma outra situação, né, Tainá? Fica à vontade. Isso mesmo, Alivando, tudo isso que você falou realmente ocorreu conosco, né, com a minha tia principalmente, e então ela veio a óbito, né, o resultado não poderia ser outro, ou até poderia, se não houvesse tanta irresponsabilidade, né, por conta da administração, das pessoas que coordenam o hospital, né, e então a gente foi sepultar a minha tia lá na cidade em que nós somos natural, que é a cidade de Chaval, que é o interior do Ceará, lá na divisa com Piauí. Longe. Inclusive, a minha tia, ela residia lá, com endereço, comprovante de residência no nome dela, sempre morou a vida dela toda. Ela veio pra cá por conta do problema de saúde, né, pra fazer o tratamento. Ela veio pra cá em meados de dezembro. E a gente levou ela. Quando a gente chegou, todo mundo seguindo as orientações que foi dada já no hospital, né, porque a gente já sai de lá com todas as orientações. A minha tia faleceu nos meus braços, eu estava com ela até a hora da morte, né? Sei. E a gente foi fazendo o cortejo do carro funerário até o município, né? Certo. Chegamos na barreira sanitária, eu já tinha informado o prefeito e a secretaria daqui de Meruoca, onde a minha tia estava, a minha casa, informou também ao município, né? Que a gente estava indo fazer o sepultamento da minha tia lá no município. Aí o que que acontece? Quando chegou na barreira sanitária, as pessoas que faziam a barreira, né, os trabalhadores lá, os servidores, eu não sei o que que aquelas pessoas são, eles disseram que não ia ser permitido o corpo da minha tia no carro funerário e a gente num carro particular atrás, né? Sei.
eles disseram que somente o carro funerário iria passar para ir até o cemitério, né? Não dava nem 300 metros da barreira para o cemitério. Certo. E eles disseram que a gente não passaria, que só era permitido o carro da funerária e quem estivesse no carro da funerária. No caso, quem estava era a minha mãe, irmã da minha tia. Olha, rapaz. E aí, imediatamente, eu fiquei atordoada, o carro funerário foi na frente, a gente ficou para trás, eram apenas 4 membros da família, né? Uma filha, o pai da minha tia, eu e o motorista do carro. Então, eu liguei pro prefeito da cidade, né? O nome dele é Sebastiãozinho, assim, Sebastiãozinho. É, a gente tá passando por isso, a gente tá aqui parado na barreira, o corpo da minha tia já foi pro cemitério, quem é que vai colocar o caixão no túmulo se a gente, que é a família, né, só veio 4 pessoas? Aí ele disse, falou, pediu pra falar com uma das pessoas que estavam na barreira sanitária, e eu passei o meu telefone, né, e aí a moça disse que não ia autorizar, aí chamaram a polícia, você acredita, Alvanda? Fomos recepcionados pela polícia. Rapaz. Que veio para nos intimidar, para nos humilhar. Fomos realmente humilhados. Tanto o meu pai, que tem 77 anos, que queria, né, de longe mesmo, dar o último adeus. Ele foi humilhado, ele chorou. Nós sentimos, assim, realmente um lixo. Isso foi na cidade natal da sua tia, né? Da minha tia, minha, do meu pai, de toda a minha família. Certo. E aí, nisso, a filha da minha tia furou a barreira e passou correndo. Disse, eu passo, porque ela é minha mãe e eu vou, né? É. Não era pra menos. Aí a polícia veio pra conter a gente, você me acredita? E eu gravei toda essa situação, né? Eu disse, olha, isso aqui, que vai aqui dentro desse caixão, é uma mãe de família, não é uma bandida, não, pra estar a polícia aqui fazendo guarda, não. Eu sei que a gente acabou passando, furamos a barreira, sim, pra poder passar. Colocamos a minha tia no túmulo e o pessoal da secretaria lá, o pessoal lá da administração, entrou dentro do cemitério para ver se a gente realmente não ia abrir o caixão. Claro que não. Sei. O corpo já estava todo embalado, como é o protocolo de pacientes que morrem por Covid, né? Sei. Acho que todo mundo entende. E aí, não tinha uma pessoa lá da administração com luvas, nem disponibilizando aventais para as pessoas, não tinha ninguém. O município não tem uma pessoa que preste serviços de coveiro, né, para auxiliar, nada. Tudo isso, quem colocou o corpo da minha tia no túmulo foi eu e o meu tio e as pessoas e o pedreiro que estava fazendo o túmulo. Mas tinha tinha a segurança para evitar a família passar, né? Tinha a polícia, tá? Os policiais super agressivos, falando grosseiros com a gente, dizendo que eu não podia estar filmando, que ia aparecer o rosto dele. Eu, sim, eu posso filmar, sim, não tá aparecendo. Eu tô aqui gravando uma situação que tava ocorrendo conosco. E ele, não, mas você não pode gravar, não. Foi super arrogante, foi uma situação, assim, vergonhosa, digamos assim. Na verdade, vocês passaram por um constrangimento grande, né? Muito grande. Porque muito grande mesmo. Que situação, né, rapaz? Que situação complicada. Eu sei que tem as medidas de segurança, é meio complicado até a gente comentar, né? Tem as medidas de segurança, mas o que a gente vê na televisão aí é os familiares acompanhando, portanto, o sepultamento, né? A gente vê familiares, três, quatro, isso, mesmo de longe, lá no cemitério, dá para acompanhar, porque o caixão fica lacrado. O caixão fica lacrado, não fica lacrado? O caixão Exatamente. É lacrado. Eu mesma, Olivan, eu vi os técnicos de enfermagem 2 horas após o óbito da minha tia, eles enrolarem todo o corpo dela em mais de um... TNT, aqueles panos, né, assim, e fazendo todo o processo de resguardar o corpo, né, para não ter nenhum tipo de contaminação. Sei. Complicado. Isso mesmo, eu presenciei, porque eu ajudei a fazer, tá, não tô inventando aqui nenhuma história. Como as pessoas, inclusive lá de Chaval, que viram a minha primeira reportagem no seu programa, disseram que eu estava mentindo no seu programa, tá? Inclusive eu abri boletim de ocorrência contra pessoas que me difamaram. Disseram que eu estava má fé. Essas pessoas que estavam difamando a sua pessoa, e eu acompanhei, portanto, aí
o que vocês estavam passando, é porque não passaram na pele ainda. É porque não passaram na pele. Rapaz, tem gente para tudo quanto é... Para tudo quanto é diabo. Entendeu? É porque não passaram... Essas pessoas que ficam criticando, essas pessoas que ficam falando besteira, é só o que tem na rede social. É só o que tem. Gente que não tem o que fazer, que fica querendo ser mais do que as pessoas, querendo saber de tudo. Ninguém sabe tudo, querendo saber de tudo, querendo dar aula sendo professor. Tem é muito. Eu duvido, Deodoro, se fosse com a família, eles iam fazer o mesmo que fizeram aí com a sua pessoa. Eu duvido, Deodoro, que eles fariam isso. E pra piorar, o que mais deixou a gente, assim, tudo isso deixou a gente muito chocado, assim, abalado, né? A gente se sentiu humilhado. Mas o que mais nos humilhou, né, que aconteceu agora recente, foi a morte de um médico que exercia a função lá no município de Chaval e foi prefeito um tempo de Chaval, né? Ele não é natural de Chaval, ele é uma pessoa que talvez tenha ganhado o título de chavalense, né? É, título cidadão. Por prestar serviços. Uhum. É. E aí ele faleceu de Covid. Mesma doença que a minha tia. E aí ele teve carreata por toda a cidade. Palhaçada isso daí, cara. Ele teve o seu corpo levado até o hospital. Até o hospital e passou pelas principais ruas da cidade. Exposto, inclusive, o prefeito, o gestor, seguia, né? Seguia lá a carreata. Isso é palhaçada. Aí, eu me pergunto, por que que a minha tia não pôde nem entrar na cidade com a gente? Por que que pôde ter uma carreata com aglomerações de pessoas? Inclusive, tinha pessoas sem máscara. Era aglomeração mesmo. Já, já, um monte de babão vai dizer que você tá mentindo, né? É só o que tem é babão. Claro, porque eu me pronunciei nas redes sociais, comentei nos vídeos e as pessoas dizem que eu era uma invejosa. Claro que a pessoa que faleceu, esse senhor que faleceu, ele não tem culpa, né? Eu desejei até os meus sentimentos, que ele descanse em paz. Mas o tratamento... Mas quem tem culpa é quem está à frente. O tratamento do sepultamento era para ser igual o sepultamento também da sua tia. Porque não tem ninguém mais importante do que ninguém, não. Não tem ninguém mais Sabe importante. Sabe o que foi que disseram? Que ele era uma pessoa pública, que ele era amado por todos. Não tinha nada a ver. A minha tia era amada por mim, pelos filhos dela, pelo meu pai, pela minha família. É palhaçada. Era uma pessoa amada aí por nós todos. Isso é palhaçada. Se esse prefeito da cidade de Chaval estivesse assistindo aqui o programa, viu, prefeito? Seria interessante, prefeito, você prestar mais atenção no que realmente aconteceu com essa família. A família não teve o direito de entrar com familiares até o cemitério. Mas o homem lá que foi prefeito, ele passeou na cidade. Entendeu? Passeou. É com o mesmo vírus que a minha tia. É, com a Covid. A família entrou, ele veio familiares de Fortaleza, veio familiares de Camucim, porque ele morava em Camucim, ele não morava em Chaval. Ok, mas tá ele lá. Foi lá passear. Indignação, tratamento privilegiado, nome disso daí. O nome disso é tratamento privilegiado. Exatamente. Não pode acontecer isso, não. É Covid, tem que ser o mesmo tratamento. Eu fico muito puto com esse tipo de coisa. Pode ter certeza. Tá certo? Quem quiser me criticar, pode me criticar. As pessoas ficam julgando. Mas a o gente, meu termo é exatamente esse. Ficam dizendo que a gente é invejoso, que a gente é isso, que a gente é mentiroso, né? Que a gente podia calar a boca. Que eles foram pra passeata porque quiseram. Sim, e nós não fizemos. A minha tia não passou no carro funerário na rua que ela morava porque não nos deixaram. Não porque que a gente não quisesse, porque a gente queria. A gente queria ir passear com ela na rua que ela morava e entrar no cemitério com o corpo dela e enterrar ela. Okay. Mas não foi permitido. Lamentável. Muito obrigado, Tainá, mais uma vez pela sua participação aqui no nosso programa. Sinta-se à vontade. Quando você quiser trazer uma notícia aqui pra gente. Pode ficar à vontade, tá bom? Eu que agradeço e deixo ainda mais que, assim, se depender de mim, isso não vai ficar assim, sabe? Porque a minha tia, ela era cidadã com as suas atribuições de cidadã em dias. Ela era uma pessoa que ela exercia a sua função realmente de cidadã. Ela era humilde, ela era pobre, mas ela
uma cidadã, não deixou de ser, nunca. E eu vou até o fim. Até o fim, eu vou lutar, vou abrir um boletim de ocorrência contra o prefeito, contra o município, pela ação, e vou até o final, para ele saber que nós somos todos iguais, não é porque a gente é preto, pobre, que a gente vai ficar calado vendo as situações e fingir que nada aconteceu com a gente, né? Isso, minha querida. Procure seus direitos constitucionais. Um abraço, tá bom, Tainá? Obrigada, Olivando. Outro, e até a próxima. Aí, gente, ó. Oh, meu Deus do céu. O negócio é complicado, né, Márcio? Coloca uma vinheta aí no programa Sobral na Mídia. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são 16 horas, 8 minutos na cidade de Sobral. Olha, deixa eu mandar um abraço aqui para o nosso amigo Elieudo. Nosso amigo Elieudo... de Clares e Donato, assessoria e perícia contábil, tá certo? Esse grande profissional respeitado aqui na cidade de Sobral. O Elieudo, ele é contabilista. Nesse momento, ele está acompanhando aqui o nosso programa. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Ele é de Clares e Donato, assessoria e perícia contábil, o nosso amigo Elieudo. Grande Elieudo! Um abraço para você, muito obrigado pelo carinho da audiência e que Deus continue lhe abençoando. Tá bom, meu irmão? Um abraço. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são 16 horas, 9 minutos na cidade de Sobral. Para você que está acompanhando o nosso programa, muito obrigado pelo carinho da audiência. Você aqui da cidade de Sobral e também da região norte do estado do Ceará. Gostaria de saber como eu faço para fazer uma denúncia. É só você entrar em contato no nosso telefone 981-26-1011, né? Ok? Portanto, é a informação. Olha, vamos falar da Norte Motos. A Norte Motos é a maior revendedora de motos do estado do Ceará. Agora, a Norte Motos está com atendimento presencial. A Norte Motos tem a moto que você está precisando. Você vai comprar na Norte Motos. Porque na Norte Moto tem o melhor atendimento. Na Norte Motos, nós temos o sistema de atendimento online. Nem precisa você sair de casa para você comprar uma motocicleta na Norte Motos. É só você fazer um contato através do departamento online da Norte Motos. E tem mais. A Norte Motos, no departamento de oficina, está aberto para atender você. Ok? Lá no departamento de oficina da Norte Motos. Norte Motos tem a facilidade para você comprar a sua motocicleta. Vamos dar uma conferida aí no VT da Norte Motos, a maior revendedora de motos do estado do Ceará. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são 16 horas 11 minutos na cidade de Sobral. Construpiso, muito obrigado os amigos aí da Construpiso, também acompanhando aqui o nosso programa. Celina Silva, Assis Serrano, lá na cidade de Cariré, né? Todos aí na cidade de Cariré, muito obrigado. José Aníbal também, Consola Nascimento também está assistindo aqui o nosso programa. A gente agradece pelo carinho da audiência, você que nos dá o prazer de acompanhar, portanto, o nosso trabalho nas nossas plataformas digitais. É isso aí, Celina Silva vai comentando,
vai compartilhando aí o nosso programa. Muitíssimo obrigado pelo carinho da audiência. Olha, gente, deixa eu passar, portanto, aqui uma informação. Nós recebemos uma informação de que, na manhã de hoje, um cidadão perdeu a vida após receber uma descarga elétrica. Segundo informações, a vítima foi identificada como Antônio José Barbosa. Ele era da cidade de Cariré. Sofreu uma descarga elétrica vindo a óbito enquanto trabalhava aqui na cidade de Sobral. O Antônio José era um homem trabalhador e muito querido pela população. Trabalhava na área da construção civil. Era um bom pai de família e um homem exemplar. Portanto, nós lamentamos profundamente sobre o falecimento desse cidadão de nome Antônio José Barbosa, que faleceu em consequência de choque elétrico aqui na cidade de Sobral. Ele morava lá na cidade de Cariré, na zona norte do estado do Ceará. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são 16 horas, mais 14 minutos na cidade de Sobral. Olha, gente, sabe por que a ótica Rose Visio é a melhor ótica aqui da cidade de Sobral? Porque a ótica Rose Visio tem menor preço, ótimo atendimento e tem mais um detalhe. A ótica Rose Visio trabalha com os melhores oftalmologistas da região norte do estado do Ceará. A ótica Rose Visio, óculos de grau, esportes, nós temos lentes e você também pode estar encaminhando o seu exame de vista através da ótica Rose Visio. É mais fácil, não é? É mais fácil. Agora, a ótica Rose Visio com atendimento presencial, ok? 3614-8283 é o telefone da ótica Rose Visio. Vamos conferir o chamado aí da ótica Rose Visio na cidade de Sobral. Ótica, joias e relógios, pra você toda dedicação. Ótica Rose Vision, o melhor pra sua visão. Atendimento e qualidade, tudo pra te surpreender. Ótica Rose Vision, o melhor pra você. Ótica Rose Vision, na rua Coronel José Saboia, 349 Centro. Vizinho ao Banco do Brasil. Fone 3614-8283. Ótica Rose Vision. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são 16 horas, 16 minutos na cidade de Sobral. Olha, vamos falar aqui da Construpiso. A Construpiso é a melhor loja de material de construção aqui da zona norte do estado do Ceará. São duas lojas aqui na região, uma na cidade de Sobral e outra na cidade de Tianguá. Construpiso, erguendo seus sonhos. E atenção, viu, gente? Porque a Construpiso está com o atendimento presencial, seguindo todas as medidas de segurança da saúde do nosso município, com álcool em gel, máscara. Portanto, a loja está esperando você que é cliente Construpiso a partir das 8 horas da manhã. O atendimento presencial na Construpiso, erguendo seus sonhos. A Construpiso, gente, ela vende os produtos da marca Cerbrais, ok? Porcelanato, cerâmica, os produtos da marca Cerbrais você vai encontrar na Construpiso. A Cerbrais é um produto de qualidade, conhecido nacionalmente. Então, vai construir, vai reformar, procure a Construpiso,
porque na Construpiso você vai encontrar os produtos da marca Cerbras. Eu falei Construpiso, cidade de Sobral, e Construpiso, cidade de Tianguá. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bem, meus amigos, muito obrigado pelo carinho da audiência. Nós estamos finalizando mais uma edição do programa Sobral na Mídia, nesta terça-feira. Amanhã, quarta-feira, a gente volta a partir das 18 horas. Você pode estar acompanhando as informações a qualquer momento. A gente volta ao vivo na nossa plataforma aí do Facebook, na nossa página do Facebook. A qualquer momento, a gente traz as informações atualizadas aqui na cidade de Sobral. Muito obrigado. Boa tarde. Fiquem todos na paz de Deus.